O repórter José Augusto Júnior acompanhou as atividades na UFAM e tem mais informações para a gente. Os estudantes começam uma mobilização, que faz parte da Jornada Nacional de Lutas da ONU, que acontece nos dias de hoje em todas as universidades federais do Brasil. Entre os assuntos da pauta estão principalmente a questão do transporte, pelo menos no caso aqui do Amazonas. Eu converso agora com a Maria das Graças, presidente da União Estadual dos Estudantes. Maria, o transporte é uma pauta que vai ser discutida nessa movimentação. Com certeza, a pauta de mobilização da ONU cobra do governo federal, 10% do PIB para a educação, 50% do Fundo Social do Pré-Sal também para a educação, mas aqui em Manaus a gente não pode deixar de falar da proposta de aumento da tarifa de transporte coletivo, que nós consideramos abusiva, que não cabe no bolso do estudante, muito menos do povo da nossa cidade. Então, a UFAM também foi informada de que o ônibus de integração que leva os estudantes do campus para fora da universidade, ele também deixaria de existir ou reduziria seu contingente. Então, nós acreditamos que nesse momento, primeiro, não dá para aumentar a tarifa. Não há qualidade que justifique isso do transporte coletivo. Segundo, a gente aqui no campus não aceita nenhuma retirada do ônibus de integração, que hoje ajuda os estudantes a fazer a integração com a universidade e a sociedade. Então, esse é apenas o início de uma série de mobilizações que a União Estadual de Estudantes estará propondo em todas as universidades de Manaus. E no dia 29 de março, às 9 horas da manhã, a gente convoca toda a população de Manaus a ir às ruas, barrar esse aumento, lutar por um transporte de qualidade e mobilizar toda essa cidade para a gente ter uma tarifa de fato justa e, por que não, lutar pela conquista do passe livre. Esse é o desafio da nossa geração, avançar na conquista de mais direitos para a juventude. Obrigado, Maria. Só lembrando que os ônibus integração, chamados integração, eles são os ônibus que levam de graça os alunos aqui dentro do campus, do campus até o minicampus e até a bola do coroado. Isso é feito gratuitamente. A redução desses ônibus está sendo discutida e os alunos vão fazer uma reunião daqui a pouco com o vice-reitor para tentar resolver esse problema. José Augusto Júnior para o Ponto Crítico. Ok, Augusto, obrigado. E a Copa Crítica de Dominó está de volta. As inscrições já estão abertas. Esse ano o prêmio é de R$ 20 mil para a dupla campeã e dois freezers cheios de cerveja para o segundo colocado. Quem gosta do jogo já vem se preparando para a disputa que deve reunir um número recorde de participantes. Ano passado não teve, mas este ano as Pedrinhas Brancas vão estar de volta às mesas em mais uma Copa Crítica de Dominó, promovida pela Rede Calderaro. O coordenador da competição espera superar o número de participantes da última edição em 2009, que envolveu mais de 1.200 jogadores na capital e no interior. O pessoal reclamava, porque ano passado, infelizmente, não foi possível a realização. Estamos voltando, há uma expectativa muito grande, principalmente por parte do interior do estado, que é aquele que tem uma participação toda especial. Agora, a capital já está se movimentando. Francisco Amorim foi um dos campeões da primeira Copa e vai tentar novamente. O dominó exige muita concentração, estratégia, cálculo e até um pouco de malandragem. Mas para quem já foi campeão, basta só gostar de jogar. O dominó, ele não tem tanto segredo, ele tem a inteligência, né, de você saber jogar, né? É onde, se você tiver condições de saber jogar o dominó, ele é crucial, né? É preciso também um pouco de sorte. E é com isso que os competidores pretendem contar este ano para vencer mais uma competição de dominó e levar R$ 20 mil no prêmio principal ou dois freezers cheios de cerveja para o segundo lugar. Os prêmios excelentes, né? Agora as inscrições vão até 9 de abril. E para se inscrever, as duplas devem destacar as fichas que vêm nos jornais A Crítica e Manaus Hoje e tirar uma cópia da identidade. Essa documentação deve ser entregue na sede do Peladão, que fica na Joaquim Sarmento. O número é o 270, no centro. Futebol Nacional e Operário fizeram um jogão neste fim de semana no estádio do SESI. O empate em 3-3 garantiu os dois times no quadrangular final. O Operário entrou em campo já classificado. O Nacional precisava de apenas um empate para seguir na competição. E o Nassa foi para cima. As melhores jogadas saíram dos pés do estreante Igor. Mas o atacante Eziel não estava nem um pouco inspirado. O grandalhão tirou a torcida, o técnico, todo mundo do sério. E como diz o ditado, quem não faz, leva. Depois da bobeada da zaga, o oportunista Renato marcou para o Operário.
E além de oportunista, não é que o Renato é habilidoso? Aos 45 minutos do primeiro tempo, o juizão marcou pênalti para o Operário. Neto foi para a cobrança e ampliou o placar. No início do segundo tempo, para alívio do torcedor, Eliel é substituído por Titon. E o time do Nacional encontrou o caminho do gol. Vinícius de pênalti diminui para o Nassi. 5 minutos depois, outro pênalti a favor do Nacional. E Vinícius faz mais um. E agora, você sabe o que acontece? Ah, não é difícil adivinhar. Mais um pênalti. Só que dessa vez para o Operário. Gol de Neto. E quando tudo parecia perdido para o Nacional, a estrela dele brilhou de novo. Vinícius, depois de uma linda cobrança de falta, botou o Leão na semifinal do primeiro turno. Final da 9ª rodada. Estão classificados Faxi, Operário, Penarol e Nacional. Em Manacapuru, o Rio Negro conseguiu a primeira vitória do campeonato e devolve a lanterna para o Sul-América. Bem, Carlos Eduardo Souza, muitas surpresas aí nessa e rodada. E muita emoção. Boa tarde. Olha, foi uma rodada sensacional. 6 gols no estado do SESI, 4 gols em Manacapuru, na vitória do Rio Negro. O Rio Negro ganhou de 3 a 1, primeira vitória no campeonato, tirou a equipe do Princesa da semifinal. E lá na cidade de Taquatiara tivemos também a bela vitória do Penarol, se redimindo aí de 2 derrotas em cima do Faxi Clube, líder da competição. Aliás, 4 equipes classificadas, o Penarol também conseguiu a bela classificação. A gente vai dar uma olhada na tabela, como ficou a tabela de classificação depois dessa rodada no fim de semana, com o Faxi em primeiro lugar com 18, o Operário em segundo com 14, o Penarol com 12, o Nacional também com 12. São Raimundo com 12 ficou fora, bem como o Princesa. Rio Negro deu um salto, saiu da zona de rebaixamento com 7, o América 5 e o Sul América 4, repetindo, Faxi e Operário, Penarol e Nacional classificados na semifinal. Tá certo, Carlos. Aí, diante dessa tabela, como é que vão ser os jogos das semifinais? Olha, na quarta-feira agora, depois de amanhã, no estádio do SESI, o Faxi Clube, primeiro colocado, pega o quarto colocado, a equipe do Nacional. E lá na cidade de Manacapuru, a equipe do Operário recebe o Penarol. Só lembrando, não tem vantagem. Apesar de o Faxi Clube ter a melhor campanha, ninguém tem vantagem. Terminou empatado, vai para pênalti a decisão. Ok, certo. Então vem mais emoção por aí, né? Muita emoção na quarta e também no sábado com transmissão da TV A Crítica. Obrigada, Carlos. Boa tarde. Tem uma prova de resistência e também de beleza, viu, meninos? Realizada a primeira corrida da mulher, 500 atletas participaram da competição e coloriram as avenidas da cidade. Antes da prova, um café reforçado. Depois, o aquecimento. Só então elas começam, 500 mulheres suando a camisa, na Corrida da Mulher. Os carros que passavam por 2 das principais avenidas de Manaus tiveram que dividir espaço com as atletas. Corrida maravilhosa, todo mundo presente. Parabéns às mulheres que vão dar um exemplo para a macharada hoje praticar atividade física. A prova recebeu o nome da homenageada do evento, a presidente da Rede Caldeiraro de Comunicação. A mulher está sempre como vitoriosa e essa vai ser mais uma vez. Mulheres de todas as idades participaram da competição. Um pelotão cor-de-rosa que mostrou que estava em forma. Corri muito, entendeu? Deixei o jovem ganhar, porque não pode, né, deixar o jovem perder, porque fica desestimulado, fica feio para eles. Mas o importante é que eu corri pra caramba. A campeã foi rápida, completou o percurso em 20 minutos e disse por que participou da prova. É bom pra saúde e pra manter o físico. Meninas, como que sempre, festa. Muito animadas. Faltou você correndo também lá, hein, Regina? Eu vou. Se vir de exemplo, próxima. Eu vou. Tá certo. O Ponto Crítico termina aqui, mas você pode nos ajudar a fazer as próximas edições. Mande sugestões para o nosso e-mail, aparecendo aí no seu vídeo. Muito obrigada pela sua companhia. Fique agora com o Malu Amazonas. Até amanhã. Tchau.